Então eu vou homenagear todos vocês com uma música que tem um título também curioso, chama-se Por Quê? É um choro-canção, e realmente a gente, quando ouve, tem a impressão de que ficam perguntas, né? A cada frase que é tocada fica uma pergunta não respondida, né? Ou não respondida, ou você sabe a resposta e não precisa da resposta.